Amor, depois você deixa eu... Ultrassom de Bárbara Camargo Munhão pra ver Gabriela. Estamos só esperando a doutora chegar. Pode deitar, tá bom? Pode deitar, Bárbara. Tem como levantar aqui? Ah, tá levantado. Com essa luz a gente enxerga muita coisa, que é normal. Caminhamento. O que é? Preguiçosa, acorda. Nada. Pum, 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 pum. Só que esse DVD de vocês é R, né? Não, Ai, é meu só Deus. capinha. É só capinha. Ele é só gravável. Ah, é o R, né? Isso. Ah. Porque assim, o R vai precisar finalizar depois. Ah, igual daquela outra vez, né? É. Como assim? Não entendi. Depois ela vai ter que ler todinha. É aí que eu vou verificar se gravou ou se não gravou. Ah, entendi. Da outra vez. Teve que fazer também. Teve. Precisa abrir, tá? Tá. Corta.